da nossa ida, saúdo-vos a todos, agradecendo o convite que nos foi endereçado a esta brilhante iniciativa, que, como foi dito no início, tem de valorizar o folclore, e é bom que aconteçam iniciativas como estas e outras a pensar, no sentido de valorizar a verdadeira cultura popular e não tem de folclore. Cabo que é vermelho, não vem pobre ser cor de rosa, não vem pobre ser cor de rosa. Cabo que é vermelho, é mais bonito do que a rosa. Mais um pé.